liberado. Você celebra a categoria? Obrigado, Flávio. Eu também. Aqui no Canadá, nós tivemos uma parada técnica que foi à noite. Perfeito, isso mesmo. Na seleção do Canadá. Eu também, vai, vai, pai. No momento, para ter uma parada técnica. Eu vou ter que ir agora. Eu vou ter que ir agora. Vou Vem,